Ô pessoal, tudo bom? Fazendo um unboxing aqui, ó. 6 ponteiros de caça para flecha. Veio nesse plástico aqui, ó, da Náutica. Ponteira Náutica Hunt para flecha, kit 6 unidades. Veio bem embalado aqui com plástico bolha. Eu já abri, ó. Vou tirar uma aqui para vocês verem. Ó, isso aqui corta pra caramba, né? Isso aqui, ó, corta pra caramba, afiado pra caramba. Agora vamos colocar ele numa flecha. Essa flecha aqui é da Náutica também, ó. O ponteiro dela original. Aí serviu certinho. As penas, a pena de mira, né? E as pontas. Levinho, não tem peso nenhum. Tem peso nenhum. Bem leve mesmo. Ó. Tem peso nenhum. Deve pesar umas 20, 30 gramas cada um. Aí, ó. Tá certo? Esse que é o equipamento. Tá certo? Agora vamos pro unboxing da aljava que eu comprei. Próximo vídeo.